Ivan na grande área, sai mal o goleiro, tá valendo o Biancucci, gol! Do Rezende, Biancucci, numa falha do Diego Alves. A bola cortada para o alto, o goleiro do Flamengo sai, não acha nada. Dois jogadores do Rezende, a bola sobra com o Biancucci, que só desloca para o gol vazio. Deu bobeira o goleirão do Flamengo, que volta hoje à condição de titular. E os jogadores do Flamengo reclamam de uma suposta falta. Neste lance aí do Biancucci, procurava o Ingro, Jefinho, olha o Diego Alves onde foi, tá sem goleiro, a bola vai entrando, gol do Rezende, Jefinho. Não deu pra entender o que foi fazer o Diego Alves. Quase fora da grande área. Procurava o Ingro. A bola vem vindo. O Fabrício está inteiro no lance. E o Diego Alves sai. O Jefinho ganha do Fabrício. O Flamengo tenta jogar todas as suas fichas. Busca a reação. Lázaro na frente. Arrascaeta limpou. Golaço! Flamengo vai buscar a reação para empatar, para tentar virar. A falta será marcada. Perigosíssima a favor do Flamengo. E tem que ver agora, Felipe Rolim, se o Rezende vai sentir o gol. Tá puxando do bolso de trás. E é vermelho. Cruzamento, bola longa, segunda trave, Arrascaeta ajeitou. Rodinei fintou, perdeu o ângulo, caiu, pênalti! Gabigol, pode ser o empate do Flamengo. Gabi, rola no canto!